Aí, ó, não é à toa que essa praia aqui chama Praia das Almas. Olha, é entrar, só sobra a alma. Ó, que maravilha. Oi. Praia das Almas, passei, ó. Aqui é caixão, olha. Não é à toa que não tem ninguém nessa praia, ó. Quando tem é só surfista.